E aí, Sejam bem-vindos ao do Café, eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. E hoje a gente tá aqui pra mais uma análise de barrete. Desta vez, Doctor Strange in the Mo Multiverse of Madness. Olha que loucura. Cara, saiu um teaser, ou um trailer, não sei. E quando a gente foi ver, tinham. Um... Tinha saído. Tinham um tirado do ar. Mas aí mandaram pra gente em box lá no Instagram, esse daqui, da IGN, né? E falaram: Vê, vocês têm que ver, não sei o que, a gente vai ver. Vamos aproveitar também e falar nossa expectativa pro filme que tá logo aí. Exato. Certo? Então, Gente. acho que é isso. Sem mais delongas, bora. Bora direto. Lembrando que você tem um monte de conteúdo sobre a nossa música PEN pra membro. Então, Exato. se você não é membro do canal, clica aí, entre para o Clã e PC. Ricardo, o Steve, ele é tipo aquele soltio que chega no churrasco e fala: O que é aquele cara? Você fala: É o Steve, ele é meio estranho, mas ele é legal. Deixa eu... mano. Tá bom, não faz, <laughs> faz nem sentido que você ah, desculpa, bom. me perdoa. Me Vai. perdoa, na minha cabeça foi melhor, Vai. mano. Mas não fez Vai. sentido nenhum dos três episódios. Oh, sim, tudo era uma bonita. Steven Strange. Outra main The de Illuminati. We'll see you now. Aí, ó, ah. ah! Os Illuminati vão, vão quer ver você, você, agora, você agora, né? Vamos pausando, Denise. Tem o nosso. Long. Long. Ela já tá se livrando ah, sabe do poder é do. Sei, ela tá se livrando. Vou até baixar um pouquinho tá alto tal. Tá, eu tô ficando surdo. Cada vez que você dá player, eu perco um pouquinho de audição. Ela tá se livrando do poder do Doutor Estranho. Do ataque do Doutor Estranho. E tem um negócio aqui, ó. Meio. uma máquina parece, sei lá. O que Não é, você é, é, é louco? Aqui no cantinho. Foi quem a explosão do. do. Do poderzinho dela. Olha. Pera aí, volta. Não, tava aqui já, ó. Parece um carrinho, sei lá, mano. Uma máquina, sei ah, lá. Mas Vocês olha, estão vendo, é né? É no um canto? pedaço de coisa, mano. Olha. Caramba, é deixa eu ver. O Iron Man que eles falaram lá, ó. Sim. Mano, pra mim, eu vou te falar. Nesse novo... Nessa nova imagem, hum. pra mim essa daqui é a Capitã Marvel versão ou a mãe da Monica Rumble ou a Monica Rumble né no caso aqui eu acho que é a mãe mas dela. mas esse cara é meio masculina tem um rosto de homem mesmo tendo parece que sim Mano, tem aqui. peito velho mas tem é tem bom não sei ó oh, o lábio tá vendo vamos deixar correndo ali volta um pouco. você viu pera aí deixa correndo aí aí mano Ô oh, Capitão Carter Capitão Carter Caramba! Capitão Carter é capitão britânico né? outra zumbi Calma. É verdade, é ela tá. Lu... Roupa. E tá no negócio dos Illuminates? Ou não? Ou é um museu, isso aqui? Calma. Eu lembro dessa cena que eu até zoei os caras e o negócio com asa pra trás. Agora eu só não lembro se era no mesmo ambiente que os Illuminates. Acho que não, né? Mas me parece que é realmente ela lutando com a banda zumbi. Olha, isso diz muito. Primeiro. Tá o cara Ferrari. já veio na, no, na Ferrari. Olha. <laughs> oh, yeah. Ai, que delícia, mano. O cara veio na Ferrari. Mas olha a frase, o que, que ele disse? Eu não sei que tipo de Vamos doutor estranho ver ver é você. Vamos ver que tipo é. de doutor estranho é você. Exatamente. Isso quer dizer o quê? Que tem vários doutores estranhos aí, né? Óbvio. E ele já teve contato. 20, Carai, que porra Mas que... o Doctor Strange não é um 20, mutante. 13. né? Não. Ué, que loucura. Cara, sabe o que é louco? Eu vi umas duas imagens da Wanda, em... essas imagens de divulgação, né? Uma, vamos ver se o Rodolfo conseguiu achar, ele coloca aí. Uma, ela tá com umas aranhas, com... tipo uma aranha atrás dela, no um ah. cenário, e eu vi gente identificando a... um rosto igual o do Homem-Aranha, lá no... num canto. Aquela imagem, num primeiro momento, me lembrou muito uma é, temática é, Madame é, Teia, caras assim, ó. É, no mesmo lugar, exatamente, é. no mesmo lugar. Vamos ver de novo. Peraí, mas só complementando, parecia muito onde estava Madame Teia. Parecia muito uma linguagem, um visual meio Madame Teia ali. Ah. Mas Madame Teia vai ser Sony. Vai ter um filme solo. Eu não acho que vai aparecer aqui. Gostaria muito. Gosto do personagem gostaria de ver na Marvel. Mas aparentemente vai ser um filme solo da Sony, daqueles que a gente não vê, né? Ou vê? Não sei. O Ou... Mas estão falando que vai ser o Homem-Aranha do Tob Maguire. Duvido. Que vai aparecer aqui. Duvido. Eu gostaria que fosse o nosso querido Tom Holland, né? Por favor, né? Por não favor. Outro ponto. Eu vi uma imagem que tem tipo uns esqueletos, e agora eu vou forçar um pouquinho a barra. E parece que o esqueleto tem um, um negócio assim no olho. Pra mim, quando eu vi aquela imagem, eu falei, Ciclope. Sério, se o Rodolfo contrário, ele vai pôr aí. Se não, alguém aí deve saber do que, que eu tô falando. Claro. Vamos ver de novo e aí a gente fala do nosso perspectiva do filme. Strange. Outra main na mesma cena ali. We'll Provavelmente. We'll Nossa, of... ela tá com um jato nas costas, mano. Não, é o... Volta. Calma. Cara, tem muita coisa, velho. Calma. Ela tá com um jetpack, é mano. É, um jetpack, é verdade. Porra, é oh, Será que ela malhou que nem a Natalie Portman? Você viu ela como ela tá? Não. Forte pra caralho, mano. Não sei. Será? Ia ser legal, mano. É, não tem mais nenhuma cena, só tem o Xavier. Só tem o Xavier. Aqui nos Illuminati a gente pode ter uma coisa um pouquinho diferente. Por quê? A gente vai ter aqui o Mago Supremo, que é o Mordo, né? O nome dele? Esqueci, desculpa. Hum. Sempre esqueço o nome dele. Vai ter o Xavier, com certeza o Xavier tá entrando. Talvez tenha um Namur. Parece até o Tom Namur ali, ó. É, esse aqui, né? Do canto esquerdo? É. Talvez tenha, mas a gente viu que a Capitã Carter tá aqui, aparentemente, porque ela tá lutando nesse cenário. Hum. Será que Capitã Carter vai ser. Illuminati? Vai ser Illuminati, a Capitã Britânia, né, no caso. No lugar do. Do Pantera do... Negra, talvez. Ou do Tony Stark, né? Ou do... Ou do Tony Stark, que tá todo mundo garantindo que vai ser o Homem de Ferro, mas para mim, nessa nova imagem, polêmica aqui, nessa nova imagem, para mim, não é. Então a gente pode ver a Capitão Marvel como Illuminati, um Namur de repente, um Doutor. Estre um Mago Supremo, né? O. O que mais? O que, que eu falei aqui até agora? E voltaram a filmar o. O Loki? O Loki, então. Cara, agora, tá, vamos falar das expectativas pro filme. Deixa eu fechar aqui. O que, que eu gostaria, sinceramente? Até então a gente tem visto. O, o que causou o, a expansão do multiverso né esse contato a gente viu um pouco da consequência dessa expansão uhum. mas para mim ainda não ficou claro o que, que a Marvel vai fazer exatamente se ela vai usar esse multiverso para trazer elementos isso é, isso é óbvio, né, ela vai mas se esse multiverso vai continuar existindo durante toda essa próxima fase esse próximo arco né, como foi o arco do infinito, se vai ser só uma desculpa para trazer esses personagens? Se vai mudar tudo? Sabe? Eu ainda tô querendo entender o que, que vai ser de fato esse multiverso e eu acho que esse filme vai mostrar isso. Ele é. tem que dar esse tom, pelo menos na minha expectativa. Cara, eu não sei. Eu sei que eu quero me divertir e parece que vai ser divertido, cara. Parece que vai ser um filme longo, é. cheio de efeito especial, um monte de personagem. É, mas eu gostou legal. de fazer isso, né? Sim. É, vamos ver. Eu não gosto de quando jogo muito personagem que não foi apresentado, mas. Uh -huh. Aqui a gente vai ter a. Chaves, né? É. Uh, Miss América. Sim. A gente vai ter a Carter que foi apresentada, né? E vai ser uma visão diferente. Uh, já é confirmado. A gente vai ter os X-Men. Mas já a gente já está acostumado. Já está acostumado, mas não exatamente essa linguagem. Não sei o que, que eles vão trazer aqui de X-Men. É, mas o Xavier já Xavier. Sim. Xavier Xavier a, Sim, Xaviara, sempre... Xaviara, Xaviara, a gente está acostumado, a gente sente saudade. <laughs> que mais? A galera que está com ele lá, né? Vai ter Parece alguns vai tá personagens. Vai ter alguns é. personagens, vai ter alguns arcos, aparentemente. É. E... abertura de um tempo pra um monte pra cá... de série. Exatamente. De um tempo pra cá, a gente não tem visto a Marvel trabalhando filme solo, exatamente. Uhum. Porque, tipo, se você olhar Capitão América, totalmente solo, Capitão América. Homem de Ferro, Homem de Ferro, Thor, Thor. Os últimos lançamentos foram Homem-Aranha, um monte de gente ali. Sim. Doutor Estranho, os caras. Esse filme aí vai ter um monte de gente. Homem-Formiga e Vespa, acho que foi o último que foi... Focado só, só nos dois, né? Uhum. Se eu não me engano, que foi muito bom, inclusive. Eu gostei muito do filme. Bom, comenta aí quais são as suas expectativas. Exatamente. Eu acho que vai ser foda o filme. Vai, vai ser acho. da hora. E eu bom. espero que traga o. O quê? O... Os X-Men. O... o quarteto, eu O quarteto. Ah, é, faltou o cara do quarteto. Provavelmente vai ter ali. Porque o Namur. Provavelmente vai ser apresentado no. No Pantera Negra. Ah, então talvez aqui tenha o. Aquele cara da Espanha o, quarteto. Pode ser o... É. Bom, até aí se você gostou do vídeo? Curta, compartilha, inscreva no canal, siga o Renato no Instagram, então é o Por Café o Rodolfo, o canal do editor Faz belo do Trabalho. Um beijo, um abraço. E... Falou! Falou!